Salve rapaziada, por aqui Rafael Skins. Galerinha, mais uma skin feita por mim, Mercedes 1620 da Puro Malte. Galerinha, o código da skin tá no começo do vídeo, na tela esquerda. Galerinha, curte meus vídeos, compartilha, me segue e comente aí qual skin que você quer que eu faça. O código da skin também vai estar no canal do YouTube, na descrição do vídeo. Me segue.